Fala galerinha do Redescovery no Games, e aí galera, beleza? Galera, Black Friday chega cada vez mais perto, tá? E eu fiz aqui com vocês aqui no YouTube, algumas pessoas responderam, tá bom? Eu fiz aqui um questionário para vocês para dizer se vocês acreditavam que na Goku Mui vinha agora. Na Black Fighter ou somente no aniversário? E os votos venceram para o aniversário, cara. Fiquei até surpreso com isso. Muitas pessoas confiantes com o Goku Mui não vêm agora. Mas eu estou aqui para acabar, com, infelizmente, com as suas expectativas. Porque, sim, galera, todos, praticamente. Todos os youtubers lá do exterior e muitos de lá, enquanto eu tava vendo aqui em fóruns, vendo vídeos e eu fiz uma pesquisa muito grande sobre isso, estão firmemente acreditando que o Goku Mui vem para o Legends agora na Black Fighter. E não só isso, galera. Dá uma olhada nessa foto aí que vai ficar agora pendurada na sua tela até o fim desse vídeo. Opa, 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 opa. O que, que você tá querendo dizer aí, ORD? Eu não tô entendendo. O que, que você tá querendo dizer com essa foto? É isso mesmo que você tá vendo. Você não entendeu ainda? Deixa eu te explicar. Galera, as teorias, lembrando para você, menininho, que não tem paciência e gosta de julgar as pessoas. Nós estamos teorizando. Mas, há 95% de chance disso acontecer, tá? Do Gokumui para o Legends é 95% de chance de tanto que o mundo Legends está clamando por esse cara. Eu sei, eu sei, você que é free to player não quer esse cara agora. Afinal de contas, quantas gemas você tem aí para correr atrás desse carinha? Mas, galera, esse é o banner que está rodando no exterior inteirinho do mundo Legends. Goku, Mui e Jiren num só banner. Aí você fala, peraí RD, isso não pode ser verdade. Afinal de contas, a Bandai não vai trazer dois novos LFs no mesmo banner. A Bandai não faz isso, então essa teoria é completamente maluca. Mas, e eu tô falando muito mas, porque o Goku, Mui não será Sparking. Caso vocês não tenham percebido, está escrito aí: The First Ultra Summon's Unit is Here. Isso mesmo, galera. A teoria que todos os youtubers lá de fora estão fazendo é que o Goku Mui vai vir Ultra. Ultra, galera. Vocês entenderam? Ultra! Cara, o Goku Mui vai vir Ultra. O Goku Mui aparentemente vai ser o primeiro personagem ultra pago do Dragon Ball Legends. Mano, olha a pancada. Vamos rebobinar a fita para o passado. O Toshi, quando saiu o primeiro Ultra, que foi o Goku de Namekusei, ele disse que os personagens Ultra seriam mais fortes do que os Sparkings e os Legendarys. Finish, você não lembra disso? Rebobine a fita e tente ver aquele vídeo novamente. Mas até lá ele disse que os primeiros ultras seriam grátis e com força moderada. Não lembra disso? Rebobina a fita e assiste de novo, porque é o que eu me lembro bem. Enfim. O primeiro Ultra Pago vai chegar. Lembra que eu disse para vocês no último vídeo que o Goku MUI ia revolucionar o Legends? Então é essa teoria que tá rolando no mundo afora, galera, porque o Goku MUI vai ser o primeiro Ultra Pago. E o Toshi deu uma entrevista. Mas nós vamos falar disso um pouquinho mais pra frente do vídeo. Parece que o Goku Mui vai ser o primeiro facelift do novo modo que o Legends vai habituar os seus personagens de agora em diante. Você fala RD, por favor, me explique melhor isso: o que você quer dizer com facelift e novo modo de remodelar os personagens? Porque o Toshi já tinha dado umas entrevistas em alguns lugares aí no exterior, dizendo que o Dragon Ball Legends. Isso ia sofrer um facelift que ia remodelar todo o seu sistema de jogo e os personagens iam ficar muito mais detalhados. Afinal de contas, como a tecnologia dos celulares vem evoluindo, a capacidade de aumentar os seus gráficos e animações. Tem sido mais fácil para a Bandai É lógico que o Butoshi não vai abandonar as, os, os gráficos básicos Afinal, se ele for colocar de gráficos muito grandes Perderá um grande público Mas, quem puder colocar os seus gráficos em uma qualidade melhor Terá um Dragon Ball Legend totalmente reestabilizado E o Toshi prometeu fases Onde os personagens vão poder lutar no chão Fluar E... Fases que vão poder mudar de cenário, não ficarmos presos àquele único cenário. Isso é uma expectativa que o Toshi deu em um dos programas aí afora, que esse é o objetivo da Bandai com o Dragon Ball Legends. Mas calma, garotinho, calma, não sabemos se tudo isso vai chegar de uma vez ano que vem. Relaxa, o Toshi vai incrementar isso aos poucos aos Legends. Não fique afobado. Mas. Tudo indica que o Goku Mui vai ser, segundo eu tenho visto os vídeos dos youtubers e os fóruns que eu tô lendo, o Goku Mui vai ser o primeiro personagem ultra pago que vai revolucionar e vir de um novo modo que o Toshi prometeu, o Legends. Ou seja, ele vai vir mais bonito do que todos os ultras que você tem até agora na sua conta. A sua característica de luta, o seu modo de agir. Tudo nele vai ser diferente. Resti... Cara, vai ser um novo estilo de personagem. E mais forte do que os Sparks e LF. É o Matador de Zenkai, galera. É o Matador de Zenkai. Você tá pronto para isso? É pouco. Se é pouco para você, eu vou dizer algumas teorias. Lembra que tudo que estamos falando aqui é teoria, meu amiguinho. Não seja apressado. Eu tenho lido em alguns fóruns que parece que estão dizendo que a cor desse Goku é a cor luz. Meu irmão, você tem noção do que eu tô falando? Qual é o personagem que tem cor luz no Dragon Ball Legends? Charlotte. Se você é fã, você já falou na hora. Charlotte. E parece que, ó, eu tô lendo aqui alguns fóruns. Parece que... Algumas pessoas estão dizendo que esse Goku Mui pode vir ultra e na cor luz. Caraca, meu irmão, você tem noção da força que esse maluco vai vir se ele vier na cor luz, que é a cor mais forte do jogo, e ultra, que o Tosh prometeu seus personagens mais poderosos do Legends? Maluco! Calma, garotinha, ele não vai ser invencível. Nenhum personagem invencível. Até a 18, que é o personagem mais forte do jogo no invencível então relaxa. Ele só vai ser um monstro. Um monstro! Então, praticamente as teorias dos YouTubers estão tá sendo sobre esse banner que você está vendo aí na sua tela: é o Goku Ultra Extinto, o Goku Mui e Ultra, tá bom? E ele vai vir no mesmo banner com o Jiren. Full Power LF. Aí você fala, então, pera aí, Então, o Goku Ultra não vai ter LF? Aí eu já não sei te dizer, meu amigo. Eu apenas estou vendo as teorias aqui e apresentando para vocês. Se eu não estiver enganado e se algumas coisas que eu tô lendo aqui, esse povo não for louco, parece que ele vai ser um Ultra LF. Cara, ele vai ter não um Ultra LF, por assim dizer. Que Como eu posso explicar para vocês? A Ultimate dele... Vai ser uma ultimate no estilo Legendary Finish. Mas parece que ela vai ter um outro nome assim que o Goku Mui finalizar. Entendeu? Cara, se isso for verdade, irmão. Se esse banner que os americanos estão teorizando se concretizar. Você tem noção? Do quanto esse cara vai ser cobiçado? Agora eu te pergunto. O Toshi Seno? Como ele é, tá? O Toshi sendo como ele é amante do dinheiro com a Bandai. Você acha mesmo que ele vai segurar esse personagem pro aniversário? Visto que tá todo mundo lá fora no hype pra ele. Se esse Goku Moi chegar ultra e na cor branca, Neguin vai vender a avó pra pegar esse cara. Ele vai ser muito poderoso, cara. Cara. Mano, eu não vejo o Toshi te antecipando esse personagem para o aniversário. Por quê? Porque parece que há comentários que no próximo ano, viu, galera? O Toshi quer começar a dar ênfase nos personagens do novo Dragon Ball lá, tá? Porque nós sabemos que saiu um novo Dragon Ball aí, tá chegando muito personagem e o Legend está muito atrasado em relação aos outros jogos. Então parece que o Toshi já quer finalizar logo essa saga do Torneio do Poder, essa saga da do Black, para começar a restelizar novos personagens, trazer novos LFs e dar continuidade no jogo. E nessa Black Friday, o Tochi precisa fazer algo muito impactante devido ao número dos, person dos jogadores de Legends ter aumentado e novamente a Bandai ter batido recorde de vendas na loja com Dragon Ball Legends. Então, há necessidade de uma comemoração e com uma Black Friday não há maneira melhor de tirar dinheiro de dos bolsos da galera com esse banner. Então, sim, meu amiguinho, apesar disso tudo ser uma teoria, Ultra Mui Goku na Black Friday Banner está para chegar na sua conta. A pergunta que não quer calar é: você tem gemas para isso?